Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite a todos que nos assistem pelo canal 12 da NET, que nos assistem pelo canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles. Essa é a temporada 2021, que é oferecida pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARGE, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e Petrobras Cultural. Hoje nós temos uma noite muito especial em que nós celebramos o reencontro da música cantada com o público. Desde que nós tivemos que fechar por conta da pandemia, é o nosso primeiro concerto com voz, com canto, com a presença de público. E para celebrar essa ocasião, nós convidamos artistas excepcionais, cantores maravilhosos, Lina Mendes, soprano, mezzo-soprano Luísa Francesconi, tenor Daniel Bellino, baixo-barítono Lício Bruno, e duas também fantásticas pianistas, Priscila Bonfim e Kátia Balossier. Eles vão apresentar quartetos vocais de Schumann e de Brahms. No programa, nós temos basicamente um repertório romântico, um repertório feliz, com canções de amor. A primeira, de Schumann, que ele escreveu em 1849, são canções espanholas de amor. Tomou uma série de poemas traduzidos para o alemão e, dentro daquela ideia romântica do exótico, procurou recriar toda a atmosfera espanhola numa série de canções para quatro vozes, algumas para canto, para solo, algumas para dueto, e sempre naquela tentando fazer o que Bizet faria um pouco mais tarde com a ópera Carmen, né? De tentar entrar naquele mundo misterioso, né, da música espanhola, que tanto fascinava a mentalidade alemã e francesa, etc. Depois nós teremos uma série de valsas que Brahms escreveu para dois pianos, escreveu em 1865, 1866. Há uma ligação muito forte de Brahms com Schumann. Ele frequentava a casa dos Schumanns antes da morte de Clara e Robert Schumann, antes da morte de Robert Schumann em 1856. E Brahms escreve essas valsas, talvez inspirado numa série de valsas, que não eram ainda valsas, mas chamava-se Landler, que eram proto-valsas, né? O antecessor das valsas que Schubert havia escrito muitos anos antes, e que um editor pediu a Brahms para organizar numa série para ser publicada. Brahms estudou essa música de Schubert e talvez essas canções populares, canções não, essas valsas populares que Schubert escreveu, tenham inspirado Brahms a escrever essas valsas para dois pianos. E depois nossos cantores retornam para as valsas em canções de amor. Então Brahms não se limitou a escrever as valsas também, a que nós vamos ter com as duas pianistas, mas nós teremos também as canções de amor em valsa com os nossos cantores, nossos solistas e as duas pianistas. É uma noite para celebrar a volta da voz, talvez o instrumento mais perfeito, o instrumento que nos toca mais de perto. E eu deixo vocês e desejando a todos um excelente concerto com vocês, estes maravilhosos artistas aqui no palco. Muito obrigado. Stimmt Prosper.
was mein Herz es nicht mag wagen, irgendeine Wunsch zu tragen, also lieb ich euch, also lieb ich euch. Denn wenn ihr zu wünschen fragte, hoffen für dich auch zugleich. Thank you.
Thank you.
weg nicht zu schaffen. Alles und was er nicht weiß, ist furchtbar, die kann ich von keinem. Denn nur lustig, nur lustig. Nur lustig, nur lustig, nur lustig. Verkaufseide, Tabak. Ja, wahrlich, mein Rüssel ist müde. Ich heile, ich heile, ja heile. Sonst lass mich doch gar die Runde. Los geht der Spektakel dann. Auf zu so in mein Pärchen. Auf zu mein lustiges Pärchen. Ach, mein Lieben, mein liebes Pärchen Gutes. Ach, mein liebes Gutes Pärchen. Weiß ja davon mich zu tragen, weiß ja davon mich zu tragen. Ich bin der Kontrabandiste, weiß vor Respekt mich zu schaffen. Allen zu trotzen, ich weiß es, Wusch hab ich kann ich von keinem. Drum nur lustig, nur lustig, nur lustig. Ach, mein liebes Pferdchen, mein liebes gutes Pferdchen, ah, mein liebes gutes Pferdchen. Ich bin der Kontrabandist, der Kontrabandist. Weiß wohl, Respekt mich zu schaffen, Respekt mich zu schaffen. Mein lustiges Pferdchen, mein lustiges Pferdchen.
Thank you.
Verzollt dein Auge mir,
Ich will nicht schließen, ich will nicht schließen, ich will nicht schließen, ich will nicht schließen.
Ins Fleisch der Erde,
sonho.